Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E, véi, pera que eu já vou soltar a gameplay aí. Eu tô passando aqui rapidão, só pra eu avisar uns bagulho aqui, ó. Pra quem não me acompanha na página do Face, sabe que ultimamente eu fiz um pack aí pra o meu clã, que é o clã Viz. É um pack, mano, lá tem que o marca exclusiva do clã Viz. É spray do clã Viz, é cartão postal, é tela do login. E, mano, muito inscrito pediu que eu colocasse pra download. E beleza, mano, vou colocar aqui pra download. Então eu já quero avisar que se você não tem interesse pelo fato, sei lá, de ser de outro clã, se você não tem interesse, pula logo pra gameplay. Mas caso você tenha interesse, fica aí que eu vou ensinar como você faz pra baixar e pra instalar, beleza? O primeiro link da descrição aí, eu vou estar deixando esse link aqui, ó, que é o link do Mediafire, pra você fazer o download. Você vem aqui, ó, faz o download, pack clã Viz, você faz o download. E, mano, você vai na pasta que você fez o download. No caso aqui, eu deixei na área de trabalho. Eu não fiz o download, porque eu já tinha ele. Mas, mano, você vai na pasta que você baixou. No caso aqui, eu coloquei na área de trabalho. E executa, mano, e abre ele aqui. Beleza, você entra aqui na pasta, e aqui tá os arquivos, mano, ó. Aqui tem as instruções pra você instalar. Aqui tem uma prévia de como ficou o pack todo, tá ligado? Aqui tá as Skill Marks, ó, que foi o mano Lolied que fez. Eu quero agradecer aí a ele, ficou muito show as Skill Marks. É o name card, o spray, a tela do login. Eu com muita dificuldade aí eu fiz, mano. Mas beleza, velho. Aqui, ó, tá o pack todo aqui, as Skill Marks, cartão postal, o spray, a tela do login. E, mano, isso aqui eu coloquei opcional, que é os meus sons. Muita gente tava pedindo nos últimos vídeos. Então, mano, você só instala se você quiser. Tanto que eu coloquei aqui opcional. Mas beleza, mano, não vou enrolar muito. Vamos lá, como é que a gente faz pra instalar? Você vai vir aqui, mano, no ícone do CF. Você vai apertar com o botão direito, mano. Aí você vai vir aqui, ó, propriedades, velho. Vai abrir esse bagulho aqui. Você vem aqui, ó, abrir local do arquivo. Abriu, mano, aqui, pronto. Deixa eu fechar isso aqui que não importa mais. Pronto, mano, aqui tá, é a pasta do CF. O que é que você vai fazer? É muito fácil. Você vai entrar aqui na pasta RES. Entrou na pasta RES. Você vem aqui, ó, no bagulho que você baixou. Você vai selecionar a pasta U e você vai segurar ela e arrastar pra aqui, ó. Você arrastou, você aperta continuar. E pronto, mano. Mano, no seu caso pode aparecer aí os bagulhos de substituir. Você vai apertando sim, sim, até substituir tudo. Beleza? Isso aqui você colocou tudo menos o som. Se você quiser colocar o som, você vai fazer a mesma coisa, só que com essa outra pasta aqui, ó. Você entra aqui na pasta som. Tá vendo essa pasta aqui? Você seleciona ela, puxa e arrasta pra cá. E você aperta continuar. Pronto, mano. Já tá tudo coisado. A mesma coisa, pode aparecer os negócios de substituir. Você é só ir apertando sim, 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 que substitui. Beleza? Pronto, mano. Você já tá com as Skill Marks do clã, spray. E, mano, tá com tudo aí, beleza? Se você quiser ver como é, você vai ver aí na gameplay que eu já tô usando tudo. Beleza, rapaziada? Vamos pra gameplay. Fala aí, rapaziada. Beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Mano, se liga aí, velho. Tô trazendo mais um episódio da... Deixa eu ver aqui, eu acho que é gameplay, mano, eu não sei gameplay. Aqui não. Pronto, vamos dizer que é gameplay, mano. Tô trazendo mais um episódio aqui da série Gameplays. E, mano, tô trazendo aqui que o M4A1 Rosita, tá ligado? Que, mano, ai, que o bagulho é louco, muita gente tava pedindo a gameplay com essa arma. E beleza, mano, vamos fazer aí. E hoje eu tô com, mano, eu tô com os doentes, tudo do clã. E se apresenta aí, vamos, pera aí, vamos um por um, vai. Eita, eu nem falei pra se apresentar Ninja, ele já se apresentou. Se apresenta aí, Giga. Não, apresentei não. Não é Rua, e aí, não, galerinha, quanto tempo? É Rue. É, Giga, mas ninguém quer saber o tempo que tu ficou fora, não. Vai se apresentar aí, Nathan. Pronto, vai daí, minha. Cala a boca. E aí, beleza? Se apresenta aí, Mugola. E aí? E caraca, falta um calma, quem aí? Calma, falta o Lucinal, mano. Caraca, esqueci do Lucinal. Lucinal, se apresenta aí, mano. E aí, beleza? Lucinal é o Mike, tá ligado? E, mano, rapaziada, vamos jogar aqui. Vou jogar aqui com essa arma. Faz muito tempo que eu jogo DM4, então eu não prometo muita coisa, tá ligado? Pelo contrário, eu acho que vai sair muita merda aqui. Mas, ó, o cara aqui, tá, mano, eita. Meu irmão, só uma coisa que M4 é perfeito, é parecer o dedo. Tem coisa melhor, não. Sim, mano, eu nem vi. Chega aqui, Ninja. Ninja, vamos apresentar com decência. Morra aí, morra aí. Morra aí, morra aí pra tu putar de novo. E, rapaziada, mano, se liga nisso, velho. Se liga nisso. Ó, a galera tava pedindo. Eita merda, eu botei aqui o meu também. Isso é uma bosta. Pera aí, deixa eu morrer. Aí eu mostro. Ah, pera aí que eu mostro, mano. Chega, Ninja. Ah, botei no chão de novo. Não, tô brincando. Aqui, ó. Pronto, beleza. Ó, vamos, base. Ó, rapaziada, ó, mano, eu editei aqui uns sprays do clã. Eu, na verdade, fiz um pack do clã. Eu já soltei lá no Facebook. E, mano, eu vou tá colocando pra download aí na descrição. Vocês já viram. Eu acho que já perceberam que eu tô com aqui o marco diferente também.
E cara, eu tô com. Eu mudei também o name card, tá ligado? E mano, tá tudo modificado. Eu sei que, mano, tem muita gente que vai dizer, eu não vou usar porque não é do meu clã. Não, mano, eu tô colocando aí pra descrição só pra quem quer usar. Aqui tá os sprays, mano. Os sprayzinhos ficou massa. Eu fiz. Eita, que bugada muito louca. Aí beleza, mano. Se vocês quiserem, vocês baixam o bagulho. E, mano, tá aí na descrição. Eu acho que eu já devo ter feito um tutorial antes desse vídeo aqui, ensinando como é que bota os bagulho tudo, tá ligado? E tô aqui feito um retardado falando merda, mas ok. Beleza, mano, vamos lá jogar. Vocês estão vendo aqui o Marco, mano, aqui o Marco ficou lindo, mano. Aqui o Marco do clã, eu achei perfeita. Eu queria agradecer, velho, ao mano Lauliet. Eu não sei se é assim o nome dele, tá ligado? Mas foi ele que fez, acho que o Marco, o resto fui eu aí. E os caras do clã, que a gente ficou... Mano, a gente ficou um tempo pacas, velho. Eu que fiz, deixa ser mentiroso. Fazendo esses bagulho. Cala a boca, meu gol. Passei a estar todo me ajudando. Mentira, eu também. Eita, Guilherme, né? Guilherme, quando eu falei que ia gravar, ele no instante colou o Skype, mano. Mas nunca se apresenta pra nada. Tô brincando, Guiga. Eu falei que eu tô brincando. Eu falei que eu tô brincando. É, tem que ser BR. Agora tinha alguém aí que tava dormindo, né? Quando sonhou. Eita, Niji, direto. Mano, eu entrei aqui, tá ligado? Eu entrei aqui, rapaziada. Eu peguei, eu falei, eu vou gravar e tal. Meu irmão, quem tava no online era o irmão de Ninja, mano. Aí quando eu falei que ia gravar, a gente só escutou Ninja chegando. Ninja acordou. Oxente, acordou foi Ninja. Gravar, por quê? Eu não sei por quê. Eu não tava dormindo, eu tava assistindo. E nem o que ele fez com o irmão dele, que sou o Voodoo, que... Mas deu um murro. Eita, eu não dormi não, ele ter dado um murro no irmão dele. Deixava não. Ei, tirou onda. Eu não dei um murro. Só se tem a lapada. Proc. E o moleque no chão chorando. Tá certo, mano. E mano, eu não tô jogando merda nenhuma, tá ligado? A galera zoando aí. E rapaziada, mano, eu não sei. Eita, caraca! A Spop já tava aqui. Eu não sei se hoje, no caso, se vocês estão vendo no sábado, não sei. Eu não sei se hoje vai ter live. Porque, cara, eu vou passar o dia fora, tá ligado? Então, mano, eu acho que nem pra divulgar esse vídeo eu vou estar em casa pra divulgar. Eu tiro HP todo dia desse moleque. É raça. Stroid faz mais sucesso do que o CR7. Tá certo. What the fuck, Chris? Ó, Ninja. Mano, a gente tava zoando agora, né, Ninja? Porque, mano, Ninja é doente. Ele pra falar what the fuck. Como é? Fala aí, Ninja. Vai, Ninja. Ei, pera aí, mancada. No vídeo, Ninja, vai ficar sem falar. E, velho, eu tô com essa pistola aqui. Que essa pistola... Pera aí, vou passar lá a Kukri. Eita, vou passar a Kukri 1, mano. Sai. Não, cara, mancada, mano. E, mano, eu tô com esse bagulho aqui, esse kit, make kit, porque, mano, aqui, ó, essa M4 tá um Rosita, foi um bônus da Kukri VIP, e essa Colt, o pistoleiro, também foi, a mesma merda, foi um bônus aí. E, mano, tô fazendo a gameplay dela aqui, que a galera já tava pedindo, e é pai, mano, e é nóis. E, mano, eu queria agradecer aqui. Sim, mano, me lembrei agora. Rapaziada, mano, muito obrigado, véi. Sabe, mano, nada, você... 30 mil inscritos. Parabéns pra você. A gente já chegou aí, mano. Caraca, rapaziada. Mano, na moral, tô muito feliz, velho. Muito feliz mesmo. Tu é louco, aí. Quando eu vi, tá ligado? Quando eu vi lá os 30, mano, é muita gente, mano. 30 mil inscritos. Tu é doido, mas se lasca. É gente pra pílula, mano. Então eu queria agradecer a rapaziada, mano, que tá colaborando, tá se inscrevendo no canal, a galera que divulga. Mano, eu tenho uns inscritos tops, tá ligado? Tem muita gente que fala, mano, você não responde os comentários. É, você deve nem ler, mano, eu leio todos os comentários. Eu leio todos, mano. Eu só não respondo todos, tá ligado? Mas, cara, mano, eu leio a maioria. Cala a boca, Nathan. Eu leio a maioria. E, véi, mano, eu tenho inscritos fantásticos. Tem inscrito que, cara, tipo, o cara posta uma pergunta, tá ligado? Tem inscrito, mano, que vai lá e o inscrito mesmo responde, véi. Não, eu não preciso nem ir lá e responder. Não que eu não goste de responder, mas que os caras já, tipo, já faz o meu trabalho, tá ligado? Os caras me ajudam, mano. Véi, então, na moral, caraca, aquela. Eu tenho muito... Eu, por exemplo. Eu tenho muito inscrito top, mano. Tá, véi, na moral. Obrigado. Gol, cala a boca, doido. Só tô dando obrigado. E, velho, eu só tenho agradecer a vocês. Mano, vocês são peso, velho. E, mano, eu não sei se vai ter nenhuma... E minha arma tá sumindo. Eu não sei se vai ter, tipo, alguma coisa... Uma coisa especial. E, caraca, minha arma já fica sumindo. Não dá nem pra... Caraca, mano, a arma sumindo é osso de jogar. E, velho, eu não sei se vai ter alguma coisa de especial. Mas, velho, é nóis mesmo assim. Como é? Vou o quê? O cabelo. Tá certo, mano. Raspar os cabelos. 50k ele faz isso. Noto. 50k ele raspa o cabelo. Hashtag ovo cru ainda. Não, 50k eu já vou ter passado na universidade. Aí, pai, é GG.
Pronto. Aí já aproveita logo tudo, logo. Aí pronto, aí lasca tudo, tá ligado? E véi, deixa eu... Tem alguma coisa pra eu falar, mano? Raspar o nariz também. Diga raspa os cabelos. Diga rapar o cabelo, entra no encéfalo. Lucinaldo raspa os cabelos, né, Sam? Não, Lucinaldo raspar o cabelo, mano. Tem que... Lucinaldo não, mano. Lucinaldo tem uma moita que... Eita risada feia. Eita, pingos. Mano, os caras tá tudo de campo, hein, mano. Eu sei que a galera vai perguntar por que eu não tô no server do Nordeste. É porque, mano, infelizmente estão fazendo manutenção lá e a manutenção vai demorar. Então eu não ia esperar pra gravar esse vídeo. Como eu falei a vocês, hoje eu tô fora de casa. Sai, Mugol, me travando. Tu é um bosta, Mugol. Tu tá me travando, lixo. Foi o Obama. E eu tô te travando. Eu não tô nem no teu time, idiota. Eita, bicho, foi mal, pro passo. Só porque o cabelo é negro, tá vendo aí o racismo? Não, faz mais comigo, não. Sai até da chamada. Não, mentira. É porque o cabo é gordo, além... Não. É, você é obeso, tá ligado? Tu é obeso, Mugol. Ele é anão, ele é... Esse cabelo não e... O cérebro dele é pequeno, relaxa. Mano, tá ligado? Cada galera aqui no clã... Sim, eu tava pensando em fazer um especial 30 mil inscritos. Eu não sei se eu vou fazer, mas se eu for fazer, vai ser um bagulho com todo mundo do clã. Porque, mano, a galera do clã, vocês sabem, é um monte de BR, um monte de ruê aí. E, mano, essa galera, a gente zoa, faz tudo, mas sempre tem amizade aqui. A amizade aqui é forte, mas a gente zoa. Nas horas que os caras... Ei, oh, caraca, o personagem sumiu. O personagem, a Pop na minha frente sumiu. Caraca, doido. Tá sumindo tudo, velho, agora, na moral. E, véi... Aqui também tá assim. E, rapaziada, mano, quando a gente, sei lá, velho, quando a gente tá passando dificuldade, alguém do clã tá passando dificuldade, todo mundo meio que se mobiliza, tá ligado? Todo mundo entende e tal. Então a gente é meio que uma família mesmo, velho. Então, eu vou ver se a gente faz aí um especial. E é nóis, tá ligado? E é nóis. Vai ser um almoço na casa do Destroy. Um almoço. Ninja também. Ninja, pra quem não sabe, Ninja é obeso. Quem quiser inscrito. Não, eu sou Ninja vai levar. Ninja é fofo, tá certo. Desculpa de gordo, tá ligado? Desculpa de gordo. Mano, eu não tô. Não sou contra quem é gordo, hein, mano? Deixar logo claro aqui, senão os caras vão me apedrejar. Você está fazendo bullying. Você está fazendo. Caraca, eu tô só morrendo. Vai se lascar, peraí. Memorial pra Mogol pro Gailson. Memória, para. Ah. Seu analfabeto. Eita! Eu vou ler, eita! Eita! Ameaçou! Ninja, não deixava não, doido. Sabe que o cara tem o cérebro pequeno? Não é? É pequeno e tá pensando mais do que tu, viu, Ninja? Pois é, analfabeto. Meia hora lá parado olhando, tecladinho devagar, foi né, sério. Caraca, mano, se liga, velho. Eu vou sair da base porque não adianta, não. Olha, a Spop aqui apareceu, só o Ken. Olha, caraca, doido. Olha, o Ken, só o Ken da Spop. Mano, eu vou deixar esse vídeo. Eu vou deixar esse vídeo pra galera ver como tá bugado o bagulho. Apareceu, a Spop tava na minha frente, ficou só a cabeça dela, tá ligado? Tava parecendo um passarinho do nada assim. Trai, tá com o chato do clã, ligado? Eu tô, e você escrevendo merda aí. Caraca, será que mano, deu tá pra fazer isso com aquele que eu falei? Véio, que merda é essa, rapaz? Dá pra ver. Strike? Que é? O que é que tu acha que eu não sei quem tava me escutando, não. Oxe, sumiu tudo. Tá sumindo, olha os caras. Eita, pinga. Eita, pílula. Mugol sumiu. Mugol teletransportou dentro de mim. Sumiu, mano. Olha esse pop, careca. E rapaziada, mano, se liga aí, velho. Vai acabar aqui a gameplay, rapaziada. Se você gostou, deixa aquele joinha maroto que é pra me ajudar aí. Pera aí, Ninja, pera aí. Deixa acabar aqui, tu faz a música de fundo. E vai, se despede aí, pera aí. Bora lá, Ninja, se despede aí, mano. Valeu, gente. Valeu. Despede aí, Mugola. Hashtag meimeto. Despede aí, Giga. O Giga é doente. E falou, rapaziada, fui. E até mais. Valeu, rapaziada, fui. Falou.